Olá pessoal, tudo bem? Então, tô aqui pra gente fazer uma análise, né, uma interpretação psicológica aí do filme O Titanic, né, que é um filme que marcou, né, a minha adolescência, né, quando ele foi lançado e tinha um cinema. Eu lembro que tinha um cinema perto do colégio e a gente saía da aula e os amigos, a gente saía da aula e ia pro cinema. Acho que a gente assistiu muitas vezes, assim. Eu lembro que a gente assistiu umas 5 vezes no mínimo. Assistimos o Titanic lá no cineminha, né, perto do colégio, no shoppingzinho que tinha. E foi muito legal, assim, marcou muito a adolescência. E hoje, né, eu vim aqui pra fazer essa leitura, fazer essa amplificação, fazer esse exercício de olhar um filme, né? Eu acho que é um exercício que a gente propõe dentro da psicologia analítica. A gente propõe para você, para a gente exercitar isso em vários momentos da vida, né? Seja num filme, seja num sonho, seja numa situação que acontece com a gente no trabalho, em casa, a gente exercitar essa amplificação, ou seja, a gente olhar situações numa perspectiva mais simbólica, mais ampla, não simplesmente literalizar, ou então não simplesmente assistir um filme e vai para o outro, vai para o outro, vai para o outro, sem fazer uma análise crítica, né? Ou escutar uma música, né? Eu estava conversando esses dias como a gente perdeu o hábito de simplesmente escutar uma música, estar presente ali naquele momento, né? Se você ainda faz isso, é super importante, né? Você escutar a música, entender o que que o artista quis passar, né, naquela música, que sensação, que sentimento, que emoção aquela música, aquele filme, cria em você, né? Que tipo de emoção, que tipo de sensação, né? Fazer uma análise crítica de digerir também aquele conteúdo, né? A gente interpretar aquele conteúdo. Então, por exemplo, o filme, né, o Titanic, ele traz várias interpretações, né? Imagina, tem infinitas interpretações, né, para um, como o próprio Jung diz, né, tem infinitas interpretações para um sonho, por exemplo. Então, eu entendo que também existem infinitas interpretações para um filme, né? Aqui é só um ponto de vista, né, que é o meu ponto de vista. Mas é só um, né? Então, vamos explorar esses elementos chaves, né? Vamos fazer uma interpretação mais simbólica. Então, história do Titanic. Então, aquele navio imenso, né? Uma obra da engenharia para a época, uma coisa que até hoje é estudado e questionado nas escolas de engenharia, toda uma análise, né? Naquela época não tinha um conhecimento que tem hoje de engenharia de materiais e tudo mais. Foi uma obra monumental da engenharia, né? Então, o Titanic, ele já sai, né, que foi a primeira partida dele naquele momento, e ele acaba naufragando na primeira e única viagem dele, né? Então, foram anos de construção, anos de investimento, anos de trabalho para acontecer um naufrágio, né, na sua primeira viagem. Então, assim, é uma personificação, né, tanto do ego humano, do potencial, né? A gente pode ver que pode uma personificação de uma vaidade humana que acaba naufragando pela força da natureza, né? Como se fosse um sinal de quão forte a natureza pode ser diante, né, do como a gente é pequeno, né, como humanos diante da força da natureza. Como a gente vê vários exemplos por aí. Então, o Titanic, a gente pode ver o próprio navio como o símbolo do ego, né? O Titanic como um grande navio, né, luxuoso, pomposo, né, que mostra toda aquela luxuosidade, os detalhes, a ideia de poder, de grandiosidade, de uma confiança excessiva, né, aquela arrogância, aquele ego inflado, né, o simbolismo daquele ego super inflado que todo mundo estava sentindo naquele momento, até as pessoas que compraram as passagens de primeira classe, né? Tem relatos que dizem que tem passagens que era o equivalente a 3 mil dólares hoje. Então, imagina naquela época as pessoas que conseguiam pagar 3 mil dólares para uma, se não me engano, é 3 mil, 5 mil dólares uma passagem, né, para viajar no Titanic. Então, é o símbolo da grandiosidade, do ego inflado, do super, né, daquela super arrogância da época. E aí, o que que acontece? O Titanic, ele vai de encontro, né, justamente a um iceberg, né? O iceberg, a gente vê em vários exemplos que ele é o simbolismo do inconsciente. Então, a gente vê o iceberg que está metade submerso, e a parte que a gente vê que está
na parte visível, que é a parte, seria a parte consciente, nessa simbologia da mente, né, a parte consciente é uma parte pequena. E o que está embaixo, submerso na água, é uma parte infinitamente maior do que a parte consciente. Então, seria a parte inconsciente. Então, o iceberg já é o próprio símbolo do inconsciente, o símbolo do desconhecido, o símbolo do incontrolável, né? Algo que não é controlado, algo que não é esperado. Então, ele simboliza o inesperado, né? Então, tem toda aquela parte, a simbologia do que está oculto. Né? Então, quando o iceberg, né, o navio acaba colidindo com o iceberg, representa esse confronto, né? Quando o ego entra em confronto com as forças do inconsciente, que não tem controle. Muitas vezes a gente está na nossa vida e acontece uma coisa fora do nosso controle, né? Que a gente nunca imaginava, uma coisa que é justamente uma representação de um iceberg da nossa vida, né? Que a gente se depara, né? Que a gente se choca com aquela situação que é absolutamente incontrolável e incompreensível, e é quando representa esse choque, né? Quando o navio, que é o ego, entra em choque com as forças do inconsciente ou com as forças da natureza. E aí os passageiros, a gente pode, como o navio é a gente, né? O nosso próprio ego, os passageiros, a tripulação, a gente pode compreender como sendo os nossos complexos que estão sendo atuados, né? Que estão agindo por alguns arquétipos. Então, por exemplo, nós temos o capitão, né? Em alguns momentos ele está ali numa figura de poder. Nós temos o filme vai mostrando vários personagens. Então tem o herói, que é o Jack, né? Que acaba tentando salvar, ele salva a Rose, né? Tem a Rose, que é a mocinha, aquela que, né? A princesa, tipo a princesa que é salva, mas que é aquela representação do feminino, que acaba encontrando o seu herói. Então, tem vários personagens ali que a gente pode ir vendo ao longo do filme. É muito interessante, então, como quando acontece a colisão, como o lado sombra das pessoas também vão saindo, né? Vão vindo à tona todas as sombras. Então, tem aquele personagem que acaba entrando no navio, que é um dos únicos que acabaram sobrevivendo, né? Que participava da empresa. Era um dos proprietários lá da construtora, e ele acaba entrando, né, fingindo, no filme mostra que ele entra e finge que era só o momento de entrar mulheres e crianças, e ele finge, ele entra, senta no bote e acaba ficando ali com aquela sensação de envergonhado, de constrangido, e ele não sai, né? Então o medo faz com que ele tire o lugar, né, de uma outra pessoa, que era de uma criança ou de uma mulher, e ele acaba se priorizando naquele momento, né? No momento de lidar, de ter que enfrentar a própria morte, né? Que é um momento crucial na nossa vida. Então, a gente nunca sabe quando esse momento vai acontecer, mas em algum momento a gente vai ter que lidar com o momento, lidar com a hora da morte e refletir sobre a hora da nossa morte, né? Isso é um dos propósitos de um processo analítico profundo, né? Da gente refletir sobre o momento da morte, como que a gente vai lidar com esse momento, né? Que habilidades e competências e nível de consciência a gente vai estar para ter que lidar com o momento da nossa morte, né? E aí os vários personagens podem estar representando simbolicamente os nossos complexos, né? Um complexo de inferioridade, um complexo de superioridade, ou os arquétipos, o arquétipo do herói, o arquétipo da heroína, da salvadora, o arquétipo da rebeldia, que é a Rose, né? Porque a Rose, ela vai casar contra a vontade da mãe, com uma pessoa extremamente rica, vai casar só por status, né? E por uma questão financeira, social, e ela se rebela, e ela vai em busca de um amor, e ela vai e vive aquele amor com o Jack ali no navio. Então, o arquétipo da rebeldia. Até eu gravei uma análise, uma interpretação sobre a Pequena Sereia. Então, pegando esse exemplo, né, a Rose ali, ela tá no momento Pequena Sereia, entre aspas, né, de ir em busca do que ela acredita, ir em busca das próprias convicções, do próprio amor, né? Então, momento Pequena Sereia, que muitas vezes a gente passa por esses momentos Pequena Sereia, né? De a gente romper com as nossas origens, ou romper uma situação, e a gente ter que ir, né, enfrentar o desconhecido. E a tragédia, toda a trajetória do navio, até a forma como ele acaba afundando, né? Ele começa a afundar e, de repente, no meio, ele é tão pesado que ele acaba quebrando. E aí continua afundando, e depois isso, em duas partes, né? Então, olha que interessante a simbologia da cisão do Titanic, né?
como a gente sim, então tem toda essa simbologia da cisão, quando a gente, momentos que a gente pode cindir a própria personalidade, quando a gente entra num conflito, quando a gente entra num conflito mesmo de dúvida, de dualidade, de situações que a gente vive ali, que a gente acaba sentindo que tem uma cisão no próprio ego, né? Uma divisão do ego. Então, até isso é representado, né, na forma como ele acaba cindindo em duas partes antes de afundar. E a tragédia é a própria jornada da individuação, né? Pode ser interpretada como todo esse caminho, né? Os processos de autodescoberta, de crescimento pessoal que a gente acaba enfrentando, mesmo diante das tragédias, mesmo diante de situações difíceis, a gente acaba amadurecendo, crescendo, conseguindo entender, né, de uma forma simbólica, por que a gente passou por aquilo, por que aquela tragédia aconteceu, por que aquela cisão aconteceu com a gente naquele momento da nossa vida, né? Porque algo que a gente causou tanto sofrimento e que a gente não esperava, simbolizando aquele iceberg que vem, né, e choca com a nossa vida, e como que aquilo trouxe tanto crescimento e tanto ensinamento, né? Como foi importante. Se a gente não tivesse passado por tal coisa, a gente não estaria, né? Não teria aprendido, não estaria amadurecido o suficiente num outro momento, né? Então, as experiências traumáticas é a própria necessidade de confrontar, né, o confronto do ego. Então, a jornada do herói, ou o nosso processo de individuação, inevitavelmente teremos confrontos, teremos sofrimento, teremos desafio, gente. Não dá para impedir, porque isso é viver. Né? A vida é enfrentar os desafios. Né? A vida, tem uma frase que dizia assim, viver com medo é viver pela metade. Né? Quando a gente vive numa postura evitativa, numa postura de não enfrentamento, a gente vive pela metade. Né? Viver é enfrentar os próprios medos, né? Os medos mais profundos. E aí toda essa interpretação simbólica, né, do Titanic acaba levando a gente a refletir e olhar, até quando a gente sonhar com o navio, é muito interessante, gente, o sonho com o navio, né? Então, sonhar com o navio, o que está simbolizando aquele navio naquele momento? Se você sonha com o navio afundando, né? Que tipo de interpretação pode ter para o seu momento de vida, para o seu momento presente? Situações que você está enfrentando, seja externo, seja dentro de você, da sua própria personalidade. E aí, acho que é um pouco isso. A sombra, né, como a gente falou, né, várias sombras, aí o lado sombrio da possessividade que acaba emergindo dos personagens. É que eu anotei aqui uns pontos. O lado sombrio, a gente falou, que acaba emergindo nesses momentos de mais crise, né? Então, até o casal, né, do filme, que é a Rose e o Jack, a gente pode simbolizar, né, esse masculino e feminino, esse casal, essa alquimia que acontece entre eles. Bom, são várias interpretações. Então, aqui eu trouxe só alguns pontos, assim, umas pinceladas aí pra gente exercitar essa dinâmica, né? Criar essa dinâmica mais amplificada aí da interpretação dos filmes. E quem quiser ver mais interpretações psicológicas de filme, eu tô começando a gravar algumas, vou fazer uma playlist só de interpretação. Gosto muito de filme, sempre gostei. E agora eu tô associando conhecimentos da psicologia analítica com a interpretação simbólica dos filmes e também de sonhos e outros materiais, tá bom? Até um próximo vídeo, tchau, tchau!